galerinha, você é geração concurseira de qualquer lugar do Brasil, que nos acompanha sempre pelas redes sociais, em especial aos nossos alunos da Sede do Centro de Brasil, Oliveira Paiva, na companhia do mestre Arilson Nogueira, para mais uma super dica. Aliás, vamos fazer resoluções e questões com o mestre. Antes de mais nada, peço que sigam o professor Arilson no Instagram, tem lá a Prof. Arilson, é isso? Prof. Arilson. Prof. P-R-O-F. Aí Arilson, A-R-I-L-S-O-N. E também tem o seu Facebook, Arilson Nogueira. E o meu Instagram é Giliardo_Show. Segue meu Instagram e também o, inscreve-se no canal. Vamos lá, profzinho, com questões aqui pra galerinha aqui, olha só. Márcio, SD, PM do Ceará, cometeu transgressão disciplinar de natureza média e, em julgamento, foi considerado culpado com base nessa afirmação e nas previsões da lei estadual número 13.407/03, julgue os itens subsequentes. Primeiro item, Márcio poderá ser sancionado com permanência disciplinar, independentemente de ser reincidente ou não? Responde aí, vai lá, prova. Bom, seguinte, pessoal. Quando a infração é de natureza média, a primeira sanção a ser aplicada é a permanência de até 8 dias, tá? Permanência de até 8 dias ou a repreensão. Quando ele é reincidente, permanência disciplinar de até 15 dias. Mas a questão diz o seguinte, ó. Diz que ele cometeu uma transgressão disciplinar de natureza média, beleza, e em julgamento foi considerado culpado. Tranquilo, com base nessa afirmação e nas previsões da lei estadual, julga os itens a seguinte. Márcio poderá ser sancionado com permanência disciplinar, independentemente de ser reincidente ou não, tá, pessoal? A questão está correta, porque se ele comete da primeira vez, aqui tem um Ezinho, mas está errado. Se ele comete a sanção da primeira vez, ele pode pegar o quê? Uma repreensão, uma permanência de até 8 dias. Se ele é reincidente, permanência de até 15 dias, tá? Então a questão está errada. Tá, a questão está correta. Esse aqui foi colocado... Ah, o E foi colocado errado. Pô, ali, não, né? Sei então, como beleza, errado então. Aí. Então, só para poder ratificar e confirmar, Márcio poderá ser sancionado com permanência disciplinar, independentemente de ser reincidente ou não, questão correta. Correto, tá? Tá lá no artigo 42, inciso 2. Você pode conferir esse assunto lá. Do tá código, né, prof? Do código disciplinar. Vamos lá. Se sancionado com permanência disciplinar, poderá solicitar à autoridade imediatamente superior àquela que aplicou o ato, a conversão em prestação de serviço extraordinário? Agora, aqui está errado. Por quê, gente? O pedido de conversão ele é possível de ser solicitado. Um dia de permanência é trocado por um dia de serviço extraordinário. Essa é a regra geral. Ari, você tem, eu li no código que um dia de serviço extraordinário converte 2 dias de permanência. Beleza, quando o militar for ficha limpa, não tiver punições por natureza média ou grave. Onde é que está o erro aqui, pessoal? O endereçamento, ó. Ele diz que a conversão é encaminhada à autoridade imediatamente superior àquela que aplicou o ato. Não, o pedido de conversão é endereçado à autoridade que aplicou a punição. É diretamente para ela que você remete o pedido de conversão. E ela julgando com base, se não há ferimento da hierarquia e da disciplina, vai aceitar a conversão, tá? É isso. Então a questão está errada. A questão está errada. Não é para a autoridade imediatamente superior, é para a autoridade que aplicou a sanção, está no artigo 18. Vamos lá, mais uma. Considerar-se-á um dia de prestação de serviço extraordinário equivalente ao cumprimento de 2 dias de permanência, salvo nos casos em que o transgressor possua falta grave ou média, quando um dia de prestação de serviço extraordinário equivalerá ao cumprimento de 1 dia de permanência. Entendi? Nada! Gente, a questão correta. Vamos lá. Ó, como é a regra? Um dia de serviço extraordinário converte 1 dia de permanência. Essa é a regra geral. Aí ele diz a exceção, um dia de serviço extraordinário poderá converter 2 dias de permanência quando o militar não tiver na sua ficha punições por infração de natureza média ou grave. Ou seja, aquele militar que é ficha limpa, ele vai tirar um serviço extraordinário e esse serviço vai converter 2 dias de permanência. A questão está correta, tá? Tá tal e qual o artigo 18, parágrafo 2º do Código Disciplinar. Vamos na saideira, a última questão? Bora. Vamos lá. Tá, julgue os itens seguintes acerca de recolhimento transitório e sobre a violação dos valores, dos deveres e da disciplina militar, tendo como referência a Lei Estadual 13.407/2003. Primeiro item, o recolhimento transitório somente poderá ser determinado por superior hierárquico ou por oficial com precedência funcional ou hierárquica sobre o recolhido. E aí, profezinho? Bom, aqui é a 14, né? O que é que acontece, pessoal? A questão de número 14, ele diz o seguinte, quem poderá determinar, né?
Aqui é o seguinte, ele trocou, ó. Gente, o recolhido transitoriamente poderá ser conduzido. Conduzido não é a autoridade quem conduz, não é a autoridade quem determina o recolhimento transitório. Então ele pode ser recolhido por quem? Por superior hierárquico ou por oficial com precedência funcional ou hierárquico. Correta. Condução. Aqui ele está dizendo que o recolhimento transitório poderá ser determinado, aqui está o erro, ó. Não é por superior hierárquico. Quem pode determinar o recolhimento transitório são as autoridades do artigo 31, aquelas que têm competência disciplinar. É do tenente ao governador, para você memorizar, tá bom? Então, artigo 26, parágrafo 2º do Código. Artigo 26, parágrafo 2º do Código Disciplinar, exatamente. Sempre que houver fortes indícios de crime propriamente militar ou transgressão militar, deverá ser determinado o recolhimento transitório militar? Gente, aqui é o seguinte, há fortes indícios de crime propriamente militar ou transgressão, mas não é só isso que é suficiente para determinar o recolhimento transitório. Isso tem que ser aliado, o recolhimento tem que ser necessário para a apuração dos fatos, primeiro, ou o recolhimento é para preservar a segurança da sociedade e do militar, em razão dele mostrar-se agressivo ou violento, tá? Estando sob efeito o quê? De... substância, bebida alcoólica, tá? E álcool ou substância psicoativa. O termo é esse, lá na lei está chamando substância entorpecente, tá? Só que o termo atual é substância psicoativa. Então, se o militar está drogado, se o militar está embriagado, se o militar está atrapalhando as investigações, por conveniência das investigações, aliado a fortes indícios de crime propriamente militar ou transgressão, pode ser determinado o recolhimento transitório. O problema é que ele disse na questão que só tem isso, ó, fortes indícios de crime ou de transgressão. Só isso não é o suficiente para determinar o recolhimento transitório. Questão errada, você vai olhar isso aonde? Lá no artigo 26, incisos 1 e 2 do Código Disciplinar. E a saideira? Agora a saideira, profezinho. A saideira, pronto, vamos lá. Com base nas previsões do Código Disciplinar da Polícia Militar do Estado do Ceará, julgue os itens subsequentes a respeito dos processos regulares, que estava desligado, estava funcionando aqui, o processo estava morrendo de calor aí. Quase esquentou. A questão diz o seguinte, com base nas previsões do Código Disciplinar da Polícia Militar do Estado do Ceará, julgue os itens subsequentes a respeito dos processos regulares. Vamos lá. A comunicação disciplinar dirigida à autoridade competente destina-se a relatar uma transgressão disciplinar cometida por subordinado hierárquico quando houver indícios ou provas de autoria. Até aqui está certo. O prazo de 3 para que o indiciado se manifeste preliminarmente deve-se ao direito à ampla defesa e ao contraditório garantidos nesse processo. Eita, gente, a questão está correta. Agora, tem professores que vai dizer assim para você, na manifestação preliminar não tem ampla defesa e contraditório, porque o legislador só usou esse termo quando ele fala do termo acusatório motivado, que é a oportunidade em que o militar vai exercer ampla defesa e contraditório. Só que se você for para o direito, quando você se manifesta preliminarmente, isso também é ampla defesa e contraditório. Portanto, essa questão do nosso entender está correta, artigo 28, parágrafo 2º e 3º. Cuidado, na manifestação preliminar, na lei, não vai ter o termo lá específico, ampla defesa e contraditório. Isso só vai ter no termo acusatório motivado, que é lá no final do procedimento disciplinar. No entanto, toda a vida que você se manifesta dentro do processo, isso é ampla defesa e isso é contraditório. Ou seja, toda prova que surge, você é chamado para contradizer a prova, tá? Então, marco essa correta, artigo 28, parágrafo 2º e 3º. Prof, para quem está começando a estudar agora, prof, é super importante frisar que lê material atualizado, né, prof? Certeza. A primeira coisa, nós tivemos atualização agora, no janeiro de 2019. Então, assim, ó, quem acompanha o professor Alisson sempre está postando dicas diariamente, tanto no Face como no Instagram e no próprio canal do YouTube, que ele também faz vídeos também diário com frequência. Então, isso. Inscreve-se também no canal dele. Lá tem um professor Arilson, né, prof? Isso, professor Arilson, no canal do YouTube. YouTube. E também, então, lá no Instagram, você pode acompanhá-lo ou pode segui-lo lá no Prof. Arilson. E o Facebook é Arilson Nogueira. Então, finalizamos por aqui, profezinho. Muito obrigado. Obrigadão mais uma vez também. Segue o prof lá, não esqueça, vamos acompanhá-lo. Geração Concurseira, Colégio de Concurso, professor Arilson e Alô Galerinha, antenados 24 horas. E segue o canal do YouTube Alô Galerinha, inscreva-se no canal, Facebook, Giliardo Ferreira, Giliardo Show ou Giliardo Vieira. E meu Instagram, Giliardo_Show. Valeu, galerinha, aquele abração para todos vocês. Vem, tia Dentes, grandes conquistas, conversam aqui, valeu.